A Riot anunciou nesta quarta-feira os detalhes e o formato que vai acontecer o Champions 2022. Outra novidade é que o campeonato teria início no dia 2 de setembro, mas a desenvolvedora trocou a data e ele vai começar no dia 31 de agosto, numa quarta-feira. O formato terá fase de grupos e playoffs. Cada um dos times classificados foi distribuído de forma aleatória dentro de um desses quatro grupos. Cada chave terá eliminação dupla e o time que vencer duas partidas vai garantir sua vaga na próxima etapa. As duas melhores equipes de cada grupo avançam, totalizando então 8 times para os playoffs. A FURIA e a Loud vão representar o Brasil no Champions 2022. A Loud conseguiu a sua vaga através da somatória de pontos dentro do ranking. Já a FURIA conseguiu a sua vaga por meio do Last Chance Qualifier da América do Sul. A Loud, que caiu no grupo B, vai enfrentar um dos times japoneses, a Zeta Division, a partir das 9 horas da manhã, no dia 1º de setembro. Agora, a FURIA caiu no grupo D e enfrenta um dos times da Coreia do Sul, a DRX. Agora, se você não quer ficar por fora de nada que vai acontecer nesse Champions 2022, não esquece de ativar as notificações, ficar por dentro de todas as redes sociais do Valorant Zone e acompanhar de pertinho, junto com a gente, tudo que vai estar acontecendo nesse Mundial de Valorant. E aí?